Salve, tropa! Anderson sem web. Brincadeira, tropa. Videozinho rápido, rapaziada, tá? Pra baús e roletas. Um glitch novo aí, um glitch novo. A mesma coisa praticamente. Porém, você não precisa mais fechar o jogo e reabrir. A não ser quando você queira ver quantos baús ou roletas você acostumou, tá? Desculpa a gente tá sem a web aí, porque eu acho que é mais fácil tá mostrando pra você sem a webcam, tá? Então é assim, já se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação. Temos live de segunda a sexta, tá? No link acima que eu vou deixar aqui em cima, que você presta mais um pouco de atenção na live de ontem que aconteceu, esse glitch que eu aprendi com meu amigo, que eu esqueci o nome dele, rapaziada. Pera aí que eu vou colar rapidinho aqui o nome dele aqui, é um minutinho. A gente já cola rapidão aqui, deixa eu abrir o WhatsApp. É Rai, tá? É que eu não lembro o nome dele, Rainer, mas ele chama de Rai. Tá? Brabíssimo, tá? O que você tem que fazer aqui, tropa? Bora? Não tem corte, tá? É rapidinho. Ou na roleta, ou nos baús aqui, tá? Vai acumulando seus baús aí de qualquer classe, qualquer que for, tá? Sapador, enfim, baú de armas, tá? Vamos lá, ó. O das vagas é facinho. O dos baús da roleta é facinho. Você, olha aqui o anúncio. Deixa eu botar meu microfone aqui do jogo e continuar falando com vocês, tá? Você gira aqui a roleta. Aliás, assiste o anúncio inteiro, tá? Tá vendo ali, ó, os segundos contando aqui embaixo aqui. Quando ele ficar entre 7 e 4 segundos ali, menos eu não recomendo. Você aperta a tecla ESC do seu teclado e continuar com a setinha do seu mouse, tá? Quando aparecer na sua tela, tá ali, ó, faltando 13 segundos, tá? Pode fazer que dá certo, ó lá, ó. Vai faltar 7 ali, ó. Ó, eu vou dar um continuar e vou ficar apertando ESC, ó. Até acabar o anúncio, eu fico apertando ESC, tá? Ó, tá vendo? Já abriu. Aí você pode ver outro anúncio seguido, tá? Sem medo de errar. Ó lá, 27 segundos. Quem quiser baixar também o Asphalt 9 aí, não o 8 que tá passando no anúncio aqui, pra jogar com o Under aí, a gente tem ele baixado aqui, é bem bacana, tá? E deixa nos comentários, rapaziada, esse tipo de vídeo assim, faz tempo que eu não trago conteúdo aqui do Modern Combat 5 por falta de, né, por falta mesmo do jogo trazer coisas novas, né? Tipo uma tela nova, uma arma nova, tipo a moedor de ouro que tá pra vir aí, não sei quando na nossa vida vai vir, a gente aguarda ela aí com muita esperança, tá? Viu? Ó, pulou, não precisa fechar. Assiste de novo. Opa, apertei sem querer. É o ESC e a tecla continuar com o mouse, tá? Tamo aí com 2 minutos. Esse vídeo vai ser rápido, tá? É só pra tá mostrando pra vocês que dá certo, tá? Eu vou tá mostrando um pouquinho aqui no, na roleta, tá? E também no, nos baús, tá? É rapidinho, vai ser uns 6, 7 minutos esse vídeo. Mas assiste inteiro, presta bem atenção. Opa! Ó, tá vendo? Quase que eu conversando aqui, eu acabo esquecendo. Tá vendo? O anúncio continua rolando ali, ó. Se não continuar. Beleza, apertei até a mais. Ó, mais uma, a última vez. Último anúncio, tá? Aí pra você não perder a roleta, não correr o risco, você assiste esse anúncio que nem eu vou assistir aqui agora aqui, até o final, tá? Esse é o último vídeo. Eu vou assistir ele até o final, tá? E depois eu vou fechar o jogo e reabrir. Escuta bem, não pula esse vídeo, porque esse vídeo é muito importante, tá? Espera acabar os segundos ali, zerarem ali, tals, pra você poder fazer certinho e não perder a sua roleta, senão só depois de 24 horas, tá? A mesma coisa com o baú de armas. Olha lá, acabou ali. Aí você não precisa apertar o X do anúncio não, tá? Faz o mesmo esquema que eu fazia antigamente, tá? É a mesma coisa, não muda quase nada. Aí você reabre. Quase que eu abri o Game Loop ali, que já tá aberto pra próxima live. Tô gravando após a live esse vídeo aqui, tá? Brabíssimo. Certo, guys? Agora vamos na roleta, dar uma olhada como é que tá lá. Temos 4 roletas aqui, tá vendo aqui, ó? Olha aqui, ó, 4 roletas, tá? Brabo demais, tá? Então a gente acumulou 4 roletas, tá? Eu não vou... Vamos girar elas, vai. Não precisa nem ver, ó, até o final, tá? Não deu nada. Viu? Rapidinho, pode ser que não dê águas. Eu ganhei 400 águas aí na live aí. Bom, essa aqui, tem mais uma. Certo, não deu nada de águas, mas você vê que tá funcionando, tá? Foram só 4 vezes, pronto. Vamos nos baús pra ver se dá certo, Anderson? Assunto de recompensa, ó, tá vendo aqui, ó, veja anúncio.
Vamos assistir anúncio aí. Estamos aí com 4 minutos. Mesma coisa, guys. Quando faltar 7, entre 5 segundos ali, você aperta o ESC, tá? E em seguida, setinha direita do mouse para continuar. E fica apertando o ESC sem parar, tá? Clicando no ESC. Ó. Até acabar o anúncio. Você pode deixar entre 4 segundos ali que também dá certo, tá? Vamos lá de novo. Qual foi mesmo? Agora não sei. Caçador de recompensa. Ó lá, ó, tá aqui, ó, tá vendo? Vamos ver de novo. Visto o anúncio. Até o final. Esse aqui eu vou ver só 3 vezes, tá? Faz aí, tá, tropa? E vê se dá certo, que eu acho que vai dar muito bom. Vai dar muito certo. Na verdade, eu esqueci, né? Vamos... Ó, você vê que não... a gente não vai perder, mas a gente vai ter que mudar do caçador de recompensas. Não dá tempo, estamos com 6 minutos aí. Eu fiz errado, meu. Fiquei conversando aqui, olhando a gravação, ver se estava gravando. Ó lá, tenho 2 baús, tá vendo, ó? Já mostrou que eu tenho 2 baús. Vamos dar um pronto. Tá, deixa eu ver. Vamos aqui, ó. Ele tem 2 baús, ó. Sapador, ó. Tem 2 baús, tá vendo aqui, ó. Tá? Foi os 2 anúncios que a gente viu. E dá pra nós girar de novo. O que a gente vai fazer? A gente vai aqui agora na classe... cadê que eu gosto? Sapador. Vamos abrir. Aqui tem 1 baú. Você vê que eu tô abrindo o sapador, né? Vai ter que esperar 2 minutos aí. Felizmente, não. Tá? Então vamos assistir aqui no sapador. E vocês vão ver que vai pular esses 2 minutos também, que tem que esperar, tá? Não precisa tá esperando os 2 minutos também, não. Vamos ali em 25 segundos, agora eu vou prestar atenção. Pode ver, eu não vou esperar 2 minutos, não. Já vai direto para o anúncio de novo. Tá? Eu achei bem melhor, tá? Agradecer aí ao Rai de novo. Olha lá, 14, 3, 12... aí, esquece. Até acabar ali o anúncio. Não precisa apertar tão rápido, tá, rapaziada? Ó, brabo demais. Foi sapador, né? Vê anúncio. Tá. É brabo, rapaziada. Faz aí que tá muito bom, tá? Apenas apertar. Faltando 7 segundos, entre 4 segundos ali. Agora eu vou deixar em 4 segundos pra você ver que dá certo também. Você não perde. Faltando 4, 5 segundos para terminar o anúncio, você aperta a tecla ESC, tá? E se aparecer continuar, você aperta o botão direito do mouse ali com a setinha para dar continuar e continuando com o ESC, tá? Pressionando o ESC, tá? Ó, vou deixar 4 segundos ali, ó. Parou. E ó, tô pressionando aqui, ó. Se der continuar, a gente vai lá com o mouse de novo. Beleza, já deu, certo? Vamos aqui agora ver se tem 2 baús lá. Onde foi? Ah, tá. Pra você ver o... vamos ver esse anúncio de novo. Você tem que apertar, fechar o jogo, tá? Agora, vamos assistir inteiro o anúncio. Aprende aí, tá? Esqueci, quase que eu esqueço aqui. Assiste o anúncio inteiro e fecha o jogo. Brabo demais, tá? Estamos aí com 8 minutos, tá, rapaziada? Vai ficar com quase 10 minutos esse vídeo. Mas pra mostrar pra você que funciona, tá? Tá da hora, meu. Desculpa pra gente não estar presente com a nossa imagem aí, mas esse vídeo acredito que vai ajudar você e muita gente, meu. Aí, ó, apareceu o X, você fecha aqui, parceiro, ó, fecha. Não vai no X ali não, pra não correr o risco de perder, tá? O acúmulos ali e acumular mais baús. Reabre o jogo, tá? Foi sapador, né, que a gente tava vendo, acho que vimos 2 anúncios, tá? Olha lá, ó. 3 baús, tá vendo isso aqui, ó? Pronto pra abrir. Você entendeu? Dá muito certo, tropa, tá? Deixa nos comentários aí deste vídeo, tá? Se você curtiu, gostou. Ó, tá vendo aqui, ó? Temos 2 aqui. E temos mais... não, aliás, 3 aqui e 2 aqui, tá? Então dá muito certo aí. Se você quiser tá acumulando seus baús pra desbloquear as suas armas, tá? Foi só isso. Eu não vou nem abrir aqui pro vídeo não ficar muito grande, tá? Espero que você tenha gostado do vídeo. Fica com Deus aí, até o próximo vídeo, não esquece, compartilha, tá?
não for inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação. As lives nossas são de segunda a sexta, a partir das 19 horas, tá? Final de semana aí, a partir de qualquer horário do dia aí, 16, 18 horas aí, até a meia-noite do outro dia. Tá bom, tropa? Fui, valeu!